E aí, pessoal, beleza? Esse vídeo começou um pouco diferente. Tava fazendo um recortinho ali. Estamos começando uma área com um piso ripado, né? É aquele ali, ó. Se dá pra vocês verem, hein? E pessoal, eu tô fazendo esse vídeo para mostrar pra vocês como é que ficaram os dentes da nossa desempenadeira da Galo de 15. Como fica na prática ali na peça, beleza? Vou rodar a vinheta aí, depois eu vou sentar uma peça aqui pra vocês verem. Como que fica a relação do cordão, a altura da argamassa e a distribuição desse cordão na hora que a gente compacta o piso, beleza? E aí, pessoal, voltamos. Vamos assentar esse piso aqui com a desempenadeira que a gente fez, tá? A desempenadeira da Galo, 15 milímetros. Vamos ver como é que fica esses dentes. Quando você faz eles aí na sua obra, você pega a sua desempenadeira e faz. Vamos ver como é que fica, beleza? Vou baixar a câmera aqui para vocês verem. Esse piso aqui, pessoal, rodapé embutido, por isso que ele vai entrar aqui dentro da parede. Puxamos os cordões no sentido único. Agora vamos colocar a peça aqui. Aqui, pessoal, tem uma dica extra. A gente tem contato com várias empresas cerâmicas e já estão desenvolvendo a norma nova, pessoal, de assentamento. Nessa norma, ela tem uma especificação para os azulejistas, que é o arrasto. Quando você vai assentar uma peça sobre cordões, o que garante uma maior aderência da argamassa é compactar os cordões, mas também arrastar a peça para a esquerda, direita, porque quando você compacta o cordão apenas assim, ele esmaga, mas não encontra. Quando você arrasta, os cordões se entrelaçam, eles se encontram. É o que a gente vai fazer aqui, ó. Os cordões estão aqui, você vai fazer isso aqui, ó. Depois que você arrastou, martelo. Agora, pessoal, a gente vai limpar em volta do piso aqui. Fizemos o sistema de arrasto, usamos a desempenadeira da Galo de 15. Vamos ver como é que esse piso fica por baixo agora, beleza? Como é que esse piso fica por baixo, pessoal? Fica bem compactado, tá? Aqui agora, ó, percebam que aqui, ó, nas bordas, ele praticamente está bem compactado, ficando apenas o centro dele aqui, ó, pouquinho para encontrar um cordão no outro. Vou mostrar para vocês de perto. Ó, como é que a peça ficou, tá vendo? As bordas dele ficou bem compactada. E o meio dele, ó, os cordões ficaram bem mais juntos. Aqui um pouco mais de argamassa, compactação, ele praticamente incorpora completamente. Beleza, pessoal? Isso graças ao quê? A adaptação que nós fizemos na desempenadeira. Existem desempenadeiras no mercado, pessoal, de 15 milímetros, só que o encontro desses cordões, ele é bem aberto. Então fica um vão entre as peças, esses vãos que vocês viram, fica mais aberto. Fazendo assim, como a gente fez, ó, vocês abrem a desempenadeira, compram uma de 10 da Galo, sugiro da Galo, abre com 15, passa a argamassa, arrasta o piso,
ele vai acomodar melhor e os cordões vão se encontrar melhor. Beleza, pessoal? Essa é uma dica do canal Azulejista, também do curso azulejista.net. Se você quer aprender isso que eu estou fazendo aqui, para você fazer na sua própria casa, economizar mão de obra, o curso é aqui embaixo no link. É só clicar azulejista.net. Se você já é profissional da área, quer conhecer essas técnicas, as novas técnicas de assentamento da norma que está sendo revisada, entra aqui no nosso canal e acompanhe os próximos vídeos. Beleza, pessoal? Mais uma vez agradecemos, curta, compartilhe as matérias, deixe seu comentário. Novos comentários para uma nova matéria. Valeu, galera. Um abraço. Fui!